Bom, pessoal, esse lago aqui ele tem 5 metros de profundidade nessa parte que nós estamos aqui. Nós vamos dar uma mergulhada, mostrar para vocês um pouco de como é embaixo d'água. O que a gente tem que pensar, sempre que a gente está num ambiente como esse, é pensar que a gente tem que recriar a natureza para que as pessoas tenham essa sensação de um primeiro contato. Então nós temos plantas, peixes, pedras, tudo que está aqui são elementos naturais. Nada aqui é de silicone ou falso, como ocorre em parques que vocês têm em outros lugares no mundo. Aqui é tudo de verdade, tudo para valer. A ideia nossa aqui é mostrar um pouco da grandiosidade que isso tem e mostrar o ineditismo, porque essa aqui é a primeira escola que tem uma piscina natural dentro da escola como parte do processo de mergulho. Aqui você pode ter duas experiências que são muito legais. A experiência de uma etapa do curso de mergulho e também você pode ter experiência aqui do que a gente chama de emotion dive, que é um instrutor vai lhe acompanhar, segurando pelo seu colete, vai fazer um mergulho controlado, você vai ter a experiência de respirar embaixo d'água, com cilindro, mesmo sem ter a certificação. Então isso é bem legal para vocês terem uma experiência e conhecer. Eu convido vocês a virem aqui conhecer essa escola, porque tem algumas coisas que são bem legais aqui. Uma delas é que vocês vão conseguir ver a visibilidade que nós conseguimos imprimir nesse projeto. Então nós vamos depois naquela ponta da piscina e vamos filmar aquela outra ponta a 20 metros. Vocês vão ver que é perfeitamente visível. Visibilidades de 20 metros são visibilidades parecidas com o de Fernando Noronha, a Abrolhos, que são 20 a 30 metros de visibilidade. Então isso é uma qualidade que a Ecosys consegue trazer para os projetos. Tive uma oportunidade muito bacana de estar aqui com você hoje, sobretudo porque eu estive aqui no momento de obra, já vim aqui outras vezes, contemplei a piscina de fora, mas hoje é que eu tive a oportunidade de fazer meu primeiro mergulho. E eu queria, para mostrar ao pessoal que está nos assistindo, a gente fazer um mergulho perto do oxigênio ativo, para as pessoas terem uma noção da profundidade que é esse. Essa escola de mergulho, a gente conseguiu fazer uma piscina de 5,20 metros de profundidade. Eu não conheço nenhuma outra escola que tenha uma estrutura dessa. When I was a child, I used to feel as light as can be. No cares in the world, no idea what I'm meant to worry. Aqui nós temos metade da piscina com acabamentos naturais, com pedras e tal. E essa parede que nós encontramos na outra face é porque nós não tínhamos espaço hábil para fazer duas paredes inclinadas. Então aqui nós fizemos um septo, né, uma parede reta, que vai até os 5 metros de profundidade. E a outra parede, que é a parede de fundo nossa aqui, nós temos 1,70 m, depois a gente desce até o fundo, onde a gente tem 5,10 m, 5,20 m. Menos a areia no fundo nos dá 5 metros de água. Uma coisa que é legal desse sistema aqui também é que hoje aqui nós estamos a 16 graus, né, em Cotia, e a água está super confortável porque a piscina, apesar de ter peixes e plantas, a gente consegue fazer o aquecimento
inclusive aqui também através da fotovoltaica. É todo esse telhado que cobre as piscinas aqui, eles são cobertos de placas fotovoltaicas que tocam todas as bombas. Todo o sistema aqui é tocado com energia fotovoltaica. E a temperatura de 24 graus, no que está essa água, com o neoprene é extremamente confortável. Dá para vocês virem aqui em qualquer momento do ano fazer essa experiência. Essa dá bem, bem, bem gostosa. Que é isso, irmão? Bom demais. E aí, o que, que você achou? Poxa, cara, eu já tinha mergulhado algumas vezes já no mar, né? Mas aqui você consegue ter uma transparência de água em qualquer momento, né? Porque se tiver muito nublado no mar, você não vai ver, né? E aqui a água azul como se fosse do Caribe, então assim... É, aqui nós temos uma transparência na faixa de 20, 30 metros... o que dá uma visibilidade muito legal. E outra coisa que é muito bacana aqui é que é o que você falou, é um ambiente controlado. Sempre vai estar boa a água para mergulho, né? Às vezes um pouco frustrante quando a gente sai para um mergulho, chega no local e teve uma chuva, uma ressaca, alguma coisa, e a visibilidade não é tão boa. Então aqui a gente consegue ter esse controle, pelo menos nesse início, quando as pessoas estão fazendo o primeiro contato. Sim, sim. Não, e até comparando também piscina com piscina, né? Esquecendo o mar. É, eu já tinha mergulhado já em outras piscinas, da Ecosys, com 2,50 metros de profundidade. E essas piscinas eram interessantes. Mas essa daqui são 5,20 metros. Então você faz descompressão, você atua como se você estivesse no mergulho no mar mesmo, né? Em oceano. A sensação é muito próxima mesmo, porque você chega a 2 metros, 1 metro e pouco, você já começa a sentir a necessidade de compensar. E quando você volta também, parece que você sente... E também você descola da superfície, né? Uhum. Porque com os cilindros... É legal você, quando está próximo da superfície, parece que a superfície te puxa um pouco. É mais difícil você ajustar e tal. Exatamente. Mas numa certa profundidade, você já consegue... Você usa o equipamento em sua plenitude. Exatamente. Né? E é massa, porque teve uma hora mesmo que eu estava nadando atrás de um pintado, e aí eu fui baixando. Se eu tivesse uma piscina menos profunda, eu não ia conseguir dar aquele pinote para descer e buscar ele, né? Então, assim, foi bem legal, porque parecia que eu estava... no mar mesmo, então foi muito bom. Esse projeto eu acompanhei em várias fases, né? E nossos funcionários também já vieram aqui para treinamento. A gente veio na modelagem do lago, né? Ainda estava construindo ainda a alvenaria, que é essa parte de cá. A gente também veio quando o guindaste estava aqui, tinha um guindaste de 70 metros de lança, e a gente foi posicionando as pedras. Eu ficava aqui com rádio, com gui, passando orientações para... Qual é a distância daqui para lá? Aqui são 70 metros de deslocamento daqui Isso. até a frente. Até a frente, então, é. Então o guindaste ficou lá na rua. E a gente colocando pedra aqui para dentro. Pedra aqui embaixo. Todas essas pedras que vocês viram foram colocadas uma a uma com o guindaste. Isso. E o que, que é legal de toda essa experiência? Que as equipes Ecosys, elas são treinadas constantemente. A ideia é que ele possa trazer os funcionários aqui para receber um treinamento e ter pessoas certificadas. A Ecosys, ela tem uma preocupação muito grande com normas e legislações. E isso já vem acontecendo, né? A gente tem mandado já os funcionários para cá, que passam períodos aqui de 10, 15 dias para poder fazer manutenções. A gente já veio aqui em outra oportunidade onde teve a troca anual, né? Onde a gente trabalha mais a questão da limpeza das bombas, a parte de filtro UV, também a parte de biologia. Os meninos tomaram treinamento aqui com vocês. E assim, agora que foi bacana porque eu pude vir para poder mergulhar. Porque das outras vezes foi mais corrido, não deu para poder mergulhar, mas essa vez foi muito bom. Bom, pessoal, espero que vocês tenham a oportunidade de fazer o que o Brandão fez aqui hoje, que é uma experiência de mergulho, para que vocês consigam entender o que é uma piscina como essa e também consigam entender o que é uma operação de mergulho. Convido vocês a vir aqui na Evidive, vocês vão gostar.